Sentimento latente no meu peito, acho que é. Na verdade, sei que é saudade de alguém que não vi, que ainda não vi. Incompreensível é saber que esse alguém me conhece melhor do que eu. Incompreensível é senti-lo tendo a certeza que o verei face a face e a saudade jamais existirá. Certeza.